Senhoras e senhores, a Livroteca Brincante do Pina e o Centro Comunitário de Integração Artística têm o prazer de insistir em apresentar o menor espetáculo da Terra. Achei no lixo. Cecília Meirelles. Em seguida veio Manuel Bandeira, Drummond. Eu me apaixonei. Tô aprendendo, tô evoluindo, rapaz. E os outros? Aí abri as portas da minha casa pros vizinhos. Imagina Irene entrando no céu. Licença, seu Branco. E São Pedro, boa nação. Entre, Irene, você não precisa pedir com licença, Manuel Bandeira. Tenho medo de tudo, tenho medo do medo. Medo de quem faz tudo, medo de quem tem medo. Tô brigando com as drogas. Traficante de livros.